vocês, muito falando. Vem no canal PC, vamos continuar então aqui. Vamos jogar no play, beleza? Pelo amor de Cristo, me explica isso aí, galera. Me explica isso aqui. O que aconteceu? Vocês viram? Meu pai do céu. Galinha aqui, não é isso, galera?
Eu tenho que pegar meus itens e voltar aqui de novo.
Mentira. E agora uma flecha aqui do... Nada. Eventually it works. Que da hora. Só por garantia, só por garantia. Habilidade. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. 12.000. I feel like the bomber. Joguei um besta aí, tô aqui não. I can't see anyone. Where did she? Watch out. Thank you.
No. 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 Kaya must have walked right into the dead. What will you tell the old man? I'll figure it out. Come on. Deixa eu ver onde eu coloco ela, só pra gente testar. Vou colocar aqui pra ver. Ué? Tá na principal só? Que sacanagem isso aí. Então a minha eu tô usando a pistola de novo. Tá, eu vou colocar pra ver o que ela faz. Quantos tiros são? Oh! Bastante tiro! Cadê? A gente tem que voltar, né? Para o Pirituba, eu vou dormir primeiro. Agora eu vou poder... 7 mil habilidades, né? Tá, não volto, beleza. Tá. 7 mil. Tem que voltar pro Pateta, né? Pegamos a pena aqui. Beleza. Onde que é? Aqui. Então volta aqui. É. Cara, que jogo lindo, mano. Me lembra muito. Um jogo que me empolga, tá ligado? Jogos que me empolgam. Igual o Arthur Fallen, Alan Wake 2. Vanish, New Eden, pelo amor de Deus. Back already? Is she coming? Uncle. Kaya. She couldn't make it. But you'll see each other very soon. I'll tell her you think of her. When we next meet. You will? Oh, bless you, lass. And, whatever you are. Here, take this. We couldn't, Uncle. You did this old man a great favor. It's the least I could do. Fala, Nascimento, Boruto. Só fala, tio. Galera, vamos para a missão secundária, a próxima, que é aqui, ó, um tiro no escuro, beleza? Ela é a cidade de Norma. Ah, tá, lembrei onde tá. Vamos lá então, galera, é importante fazer isso aqui, ó. Puta que pariu. Tem que botar transporte aqui na casa do caralho. Cara, é muito da hora.
Muito da hora. Missões secundárias também são muito importantes de fazer, ganhar itens, é interessante, entendeu? Todas as gameplays que a gente faz, nós sempre fazemos a missão secundária, porque é muito, muito interessante. A gente fica forte, entendeu? Now it's tight. What's next? Keep it down. Cadê onde é que é? Ah, tá. Even the stalls have ears these days. Tá, mas aí eu consigo passar pra cá? Fechado? Acho que é a principal agora, né? Cadê? E daí a gente consegue acessar, eu acho. Não entendi como é que eu vou fazer essa missão secundária, galera. Never thought I'd miss working in the mines. Missão, acho que não dá pra fazer, né? Um tiro no escuro e mexiga o beco. Onde tá o beco? Uma cidade, né? Como é que eu chego até aqui, ó?
your daughter gone? I haven't seen her in weeks. Send her west to her uncle who's a back harvest. No place for Elastis. Uma bandeira ali, né? Chega na porra do... Que beco, velho. A fortnight I spent trapped in the tower, listening to the knights babble at each other. Have they gone mad, do you think? As miserable as the host says it is. Well, they've been right about everything else, so I'm inclined to agree. I'd miss working in the mines. Ele não sobe. Em cima, bloqueado. Caralho, velho. Entendi, não. Tem que passar pra esse pau primeiro. Então, não dá pra fazer isso aqui, não. Pelo menos eu não sei como faz isso aqui. Droga, velho. Que chatice. Tem aqui, mas como? Como que eu cheguei nesse sobe aqui? Oh, oh.
tô jogo doido. Cara, se eu investigo o beco, deve ter algum lugar. Como que eu cheguei ali, ó? Tranquilo. Eu sei, meu dinheiro, eu sei. Graças a Deus eu não consegui, a gente vai para a missão principal, tá? Vocês devem estar puto comigo, tipo, porra, mano. Lost my sons to the trenches and my wife to the dead. Times like this, I miss the gin. Que loucura, né? Não sei como que eu cheguei até aqui, ó, mas tá marcando alguma coisa ali, ó. Ali, ó. Mas como que eu chego ali? Impossível. Talvez, né? Tá, fica pra depois, isso aqui que eu não sei como vou chegar lá, não vou perder tempo. Acredita na verdade, né? Passamos aqui, pra cá. De novo aqui? Calma aí. É aqui mesmo.
aqui eu chego na missão secundária, será que é isso? Tá mostrando aqui, ó. I'll get better, boss. I swear. Just let me rest a while. The idea. It's a bad time to be in Rind. Folks are disappearing in broad daylight on Bohal the Butcher's orders. Then someone should free them. Why are they being taken, good host? Screaming was heard coming from an alley in the slums. Perhaps you should look there, if you've the stomach for it. Beco da periferia. Take care, good host. Do you think they'll call us cowards for leaving Dawn? I doubt it. All the brave ones are dead by now. The rest are just cowering. Salt was good for the grapes, you know. We'll be stinking, but at least we'll be stinking drunk as well. Also. I heard the dead can march from Dawn across the bottom of the sea, reach anywhere in the world. That's not true, is it? Get rid of this stink, I'll die happy. What a terrible stench. How can you stand it? Just move fast, breathe through your mouth. Is that what sappers do? I was other things before I became a sapper, Enki.
Não jogo, não sei o que falar, porque... Anything worthwhile? Ferro. Bagulho ali, mano. Bem, queria voltar agora, né? Mas não dá pra voltar mais. Tem que clicar pra poder voltar o jogo. Não! Tread carefully. Thank you.
Let's get this over with. Aqui a gente viu, né? E pegou os vigilantes dormindo. Anything worthwhile? No escape for you. Don't let her near the manifestation. Kill her. Qual é a mais essência? Para isso? Ó, oh, negócio ali, ó. What is that thing? It hurts to look at. A spell harvested from the great below. Too dangerous to leave unattended. Unworthy scum. You don't know the powers you mess with. Volta a vida, mas não, mas você viu? Tem um item ali em cima, galera. A gente mata, se voltar a vida, vai voltar a vida, né? Porque dormiu, você tá ligado. Cara, aquela habilidade aqui, qual que é ela mesmo? 12 mil. Ataque 7 mil. Tem que matar um cara só.
relic's power. I feel it in my blood. Vamos descobrir, galera. Vocês viram, né? Tem um item aqui que eu não sei como é que eu pego. Acho que eu não cheguei ali. Eu vou descobrir. Não pode ser, mano. Por aqui também não, né?
placa de sangue, galera. Vai ter que seguir o jogo aí, vai liberar ali, ó. Acho que é isso, né? É. Eu tô aqui me matando pra descobrir, mas eu acho que é isso. Vamos seguir o jogo aí para liberar o acesso, com certeza. What were you before you became a sapper, exactly? I was a trapper. That's someone who opens and closes vents to a mine. Hated every minute of it. You must have been a child. I was old enough. I had to put food on the table. Brincou, né? Veio da onde esse cara? Jogo explica. Veio da onde esse maluco, velho? Nossa, ali, ó.
What's this then? Sir. Tá aqui tudo bem, mas... Consigo daqui, galera. Ah, moleque! Mas é foda, mano. Ah, tem muita lá embaixo. Achou que eu ia deixar. Ui! Ui, tá lá embaixo. Ah. Mano, o item que nós colocamos nela. Eita porra! Eita! Pera! Tava atirando em mim. Esqueci de encher sangue. Mano. Não. Thank you.
No! Tá, beleza. Peguei tudo que era meu, pouca coisa, você que era muito. Peguei uma elmo que eu não vi ainda, isso é só. Enchei meu sangue de novo, porque são ligados, né? See? Looks like you're a natural. Eu vi ali na bomba, mano. Vai matar ele agora na porrada, velho. Vai enchendo seu sangue e vai continuar, beleza? Sobe! Aliás, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos vocês. Desculpa aí pela falha, mano. Como é que pode me perder tanto, velho? Essa porra. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu!